horas depois. Oi, eu sou o Gabriel Jordan do @GajoTD. E esse vlog tá começando comigo acabado, porque agora tá começando o vlog digerir. Hoje é o dia... não o dia 1, hoje é o dia 0, vamos dizer assim, que é o dia que eu tô chegando aqui em Jericoacoara pra poder me instalar e curtir as minhas tão merecidas férias. Que eu trabalho demais, né, gente? Blogueira trabalha muito. Vou dar aqui um breve tour pelo quarto com vocês. Gente, tem uma cama de casal e uma de solteiro. Um espelho, que eu vou fazer algumas makes aqui com vocês, né? Um banheirinho. Dois banheiros? Não. Aqui tem um sanitário e aqui tem um chuveiro. E aqui tem eu, né, gente? Tudo bem simpático até agora. Foram muitas horas mesmo de viagem. Mas foi uma viagem bem divertida. Me cansei muito menos do que imaginei que me cansaria. E agora eu vou desligar essas câmeras, vou tomar um banho, entendeu? Porque eu preciso de um banho, me deitar um pouco antes da gente começar as primeiras atividades nesse dia zero aqui em Jericoacoara. Então, gente, hoje a gente já chegou aqui muito tarde. Tô aqui com a Mais Mais. E, gente, o que, que estamos fazendo? Mulher, se ajeita. A gente tem que se maquiar. Na verdade, eu não sei se o que eu vou fazer. A minha maquiagem é super básica. Todos os dias aqui em Jeri, eu só vou passar um primer, um blush. Mulher, gato, como eu tô a língua? Fala aí. Não, eu tô muito queimada do sol. Nem foi só a parte das bundas lá. Nem começou ainda, filha. Queimada do sol eu vou estar depois de amanhã, que eu quero voltar dourado, amores. Se liguem, que eu já comprei aqui o meu. Não, bronzeador? É. Agora a gente vai fazer uma maquiagem. A gatona ali já tá, pode mostrar? Olha só as unhas da gata, tá? Bye, Mi, que fui eu que fiz. Aí eu! E você também. Vai, mostra aí as unhas, foi Deus que fez. Sim, gente, e é isso. Aparentemente só eu falo nessa família. Vou ali passar um primer, um blush, um negocinho. Vou mostrar pra vocês. Falo demais mesmo. Também vou fazer só um rímel. Um corretivo, um batom, aqui, né? Mas tem que mostrar, vai gerar conteúdo, amores. Não gostou da maquiagem da mamãe, foi? Gostou ou não? É, grata, tem que melhorar. Gente, vou mostrar pra vocês a minha maquiagem da viagem. Os ângulos, assim, estão um momento e vão ser, assim, até o final da viagem, acostumem-se. Mas não vou fazer muita coisa, não, gente. Que a maquiagem de hoje é molecagem, desses dias tudinho também. Se eu vou usar maquiagem todo dia, o que eu quero é pular na água, me estragar na areia, pegar sol e ir embora, entendeu? É pra isso que eu tô aqui. Gente, juro pra vocês que o kit que eu montei de maquiagem foi só isso. O resto eu montei pra minha mãe. Passei blush demais, ficou feio, mas se ficar horrível nas fotos, eu dou uma apagada. É isso, galera. Que maquiagens de maquiadores são essas? Gente, troquei a camiseta, né, que aquela lá eu não ia usar pra sair. Coloquei uma coisa assim, mais estampada, mais de férias, né. Já usei essa camiseta aqui no canal antes. O short vai ser o mesmo que eu tava usando, só que eu acho que eu vou colocar pra fora mesmo. Eu acho que por dentro não tava ficando tão legal assim, não, igual eu pensei. O sapato é chinelo, que eu não vou ficar usando tênis viajando, né, gente, que eu tenho mais o que fazer. Deixa eu mostrar pra vocês aqui na outra luz. Que é esse aqui, ó, é mais interessante. Dá de ver melhor as coisas, olha, já tá até em... um HD, assim, uma coisa, gente, eu fiquei muito gato. Juro pra vocês, esse cabelo aqui que eu fiz, gente, eu fiz usando um secador de hotel. Olha, esse secador aqui que eu mostrei pra vocês. E é isso aí, gente, orem por mim, né, porque viajar e ser uma peituda gostosa é muito difícil. Olha, gente, aqui fora nem mostrei pra vocês. Amanhã eu mostro melhor, mas é tão bonitinho aqui onde eu tô ficando. Eu e a mãe estamos aqui esperando a bonitona, né, ficar pronta. Quer dizer, a bonitona sou eu, né, esperando a Adri ficar pronta. É isso, quando a gente for, vou mostrando tudo no caminho pra vocês. Gente, a gente vai indo de pé agora na vila. A gente vai caçar o que comer, porque eu tô com fome. Eu quero comer, eu quero beber, eu quero dormir. É isso, tamo indo de pé, gente, olha só. Ainda bem que eu vim de chinelo, gente. Se tivesse vindo de tênis, tava lascado. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight, 'cause there will be a time. Realmente não tirou o açúcar, não. Tirou não. Gente,
E agora a gente vai pra praia, né, conhecer lá. Eu coloquei aquela regatinha da Shopee que eu mostrei pra vocês uns vídeos atrás. Coloquei um shortinho nude que eu comprei pra viagem. E paga, agora tem aqui. Eu acho que eu vou assessorizar e aí eu volto aqui pra vocês quando já tiver com o look completo. Meu Deus, tem um cílio no meu olho. Botei um brinco, aquele de sempre, um escapulário prateadinho, né? E o bucket hat. Vou com ele na mão, porque eu não quero estragar meu cabelo agora não. Quando meu cabelo ficar feio, eu boto. Mas é isso, vamos à la praia. Gente, aqui a gente vai de pé, que nem ontem. Porque aqui tudo é muito perto do lugar que a gente tá hospedado. Eu e a mãe estamos aqui, né, gente. E um pouquinho mais atrás, a Adra foi mais na frente, que a Adra é apressada. Isso é ter que aproveitar a viagem, senão não é com ela. É isso aí, a gente vai de pezinho. Até lá na praia, vamos passar mais ou menos pelas mesmas galerias que a gente tava ontem. Mas a praia é um pouquinho mais na frente, mas também não é muito longe, gente. Super dá de pé, de novo, tô no sinal. Que nem eu mostrei pra vocês. E é isso aí. Foram 8 minutinhos de lá pra cá, de pé, já na praia. Olha, gente, lá atrás tem as mesmas dunas que foi as que eu mostrei ontem no caminho pra vocês. Agora eu acho que a gente vai procurar um lugar, alguma barraquinha assim pra sentar. Porque também ficar só andando em círculo aqui não dá, né? Olha, gente, um cachorrinho aqui na praia dormindo. Eu sou igual véio, gente. Todo bichinho que eu vejo, eu quero gravar, eu quero tirar foto. Eu devo ter cortado uns 500 desse vídeo aqui, senão o vídeo ia ficar com meia hora. Que ia ser só bicho, cachorro, no meio do caminho eu já tava só pra ser sempre tudinho. Bom, gente, deu uma subida da praia, né? Tinha pegado um solzinho lá, subi, a galera foi almoçar. Eu tô aqui terminando de pegar meu bronze, né? Porque eu comi mais do que tudo naquele café da manhã que vocês viram, né? Eu não tô com fome ainda. E a prioridade pra mim é pegar meu bronze, que bronze natural dura meses, né, gente? O artificial só dura uns 2-3 dias. Eu tenho uma sessão com fotógrafa daqui a pouco. Eu já tinha bucado uma fotógrafa, Camille, que vai fazer minhas fotos. Porque toda viagem tem algum problema com foto pra mim, né? Vocês sabem que faço viagem, sai 2-3 fotos no feed. Quando podia sair umas 20, 30, mas assim, né, gente? Entre um fotógrafo e o pessoal da sua família tirando a foto, provavelmente o fotógrafo vai tirar melhor. Mas é isso, mais tarde eu falo com vocês. Gente, quando era criança eu morria de medo de camaleão, não sei porquê. Apareceu já uns 2 aqui. Inclusive, tinha um que morava no muro da minha casa. Aí, minha vizinha cortou a árvore que ele morava. Vamos estar aqui pertinho, que eu já tô atrasado pra fazer as fotos daqui a pouco. Gente, já almoçamos, eu fui ali com a mãe e já tô me voltando correndo. Eu tava morrendo de pressa, porque eu tava com medo da gente se atrasar. E não dá tempo da hora da menina, que é 4 da tarde, que a gente tinha marcado com ela. Hoje é que é o... 18. É, não, né? 15. Ali? Só os que sabem, sim. E eu tava com medo de atrasar, porque eu deixei pra jantar. Jantar não, gente, tô doido. Eu ia almoçar muito tarde, mas deu tempo, a gente almoçou, acho que... em 25 minutos. Vou tirar a foto igual a Beyoncé grávida, assim, gente, depois desse almoço. Mas vou correr pra fazer maquiagem. Vou fazer maquiagem igual a de ontem. Sobrancelha, blush, pra tirar as primeiras fotos maquiadas. As outras eu vou deixar o mato tirar mesmo, gente. Tô nem aí. A maquiagem é aquela lá, gente, que é só a sobrancelha e um blush. Inclusive, o blush hoje tá mais fraco. A Adri e a mãe também já estão prontas, se vocês vão aparecer. Olha aí, olha, um bom batom, bom delineado, um bronze assim nas gatas, né? Todo mundo pronto pro ensaio, todo mundo vai participar. Eu tô levando, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ai, meu Deus, vou ficar cego. Ah! Aqui, gente, dentro da bolsa, da Shopee mesmo, dentro da sacola, que eu vou tocar em outra bolsa, um óculos, outro look e um pedaço de um look que, na verdade, vai complementar com esse short aqui que eu tô usando. Porque esse short que eu tô usando, eu só vou usar pra e até lá. O primeiro look é sem short pra biscoitar mesmo, tá, gente? Vai ser só a coisa de compressão e a sunga. E é isso, gente. O roteiro de hoje, a partir de agora, vai ser fotos. E aí, mais tarde, talvez piscina, depois que a gente voltar disso. Não sei, gente. Vocês vão acompanhando aí. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall.
gente, o ensaio foi um sucesso. Tô aqui com a Adria. Cansada. Ela teve que andar tanto, essa menina. Teve que fazer todo o cardio que ela foge lá em Imperatriz. E eu não fujo, eu tô intacto ainda. Pra vocês terem ideia, minhas pernas não estão doendo, mas meu ombro tá. Eu acho que eu me posicionei muito assim pras fotos. Agora tamo eu, mãe, Adria e Camille voltando lá pra pousada. E, gente, as fotos assim são maravilhosas. Amanhã tem mais, né, meus amores? E vem aí. Vocês não pedem por esperar essas fotos, gente. A Camille arrasou. Olha, gente, chegamos aqui. Foi um prazer. Até. Tchau. Beijo. Até, Cami. Sim, agora tem o quê? É piscina, é? Vamos de piscina, meus amores e meus horrores também. Isso aqui é vídeo, gente. Ai, menina, o quê? Ah, não, tá muito frio. Ai, gente, banho tomado. Eu tô um pouco cansado, mas eu tô muito feliz. Amanhã é o dia que começam os passeios, né? O dia dos passeios que a gente planejou. E é isso, meu look de agora é toalha. Esse aí eu não mostro aqui só no OnlyFans, que eu não tenho ainda. Tá louca? Mas é isso, gente. Não sei onde eu vou jantar hoje. Hoje os ensaios foram com 3 looks diferentes. Então também não sei como é que eu vou fazer pra amanhã. Não sei quais looks eu vou separar pra amanhã. Eu achei que eu tava trazendo roupas demais e agora eu tô achando que eu trouxe de menos. Mas eu vou me preocupar agora em jantar, porque eu tô morrendo de fome, gente. A última vez que eu comi foi no almoço. Tudo bem que eu almocei 3 da tarde, mas mesmo assim, né, gente? Mas tô me vestindo agora. Inclusive, essa camisa aqui é a mesma que eu usei na virada. Tô usando agora pra comer uma pizzazinha. Não sei qual vai ser o meu look aqui que eu vou usar embaixo. A paleta de cores dessa viagem é muito a mesma, gente. Eu trouxe tudo em saco da Shopee, juro pra vocês. Ó, tem essa calça aqui que eu comprei pra viagem, que ela é muito linda. Ai, meu Deus do céu, eu trouxe sim a outra blusa que eu tava procurando. Que é essa aqui, mas eu acho que ela tem que ser um rolê mais babado. Ou esse shortinho aqui. Só que esse shortinho, eu acho ele muito apertado. Vocês acreditam que eu paguei R$80 nessa calça? Gente, eu tô incrédulo até agora. Foi muito barato. O que vocês acham? Tô pensando. Eu refleti melhor. Eu trouxe essa calça aqui pra montar um look muito babadeiro com essa camisa aqui. Por quê? Porque essa calça com uma roupa social assim, que nem essa aqui, foi um look muito sério. Tá parecendo, não sei, um pastor. Como essa calça aqui, ela é muito clássica, muito reta, muito masculina, eu vou balancear ela com essa roupa aqui, gente, que falta sair meus peitos pra fora no dia. Como hoje eu não tô nessa vibe, hoje eu só quero comer uma pizza, quero comer pão, coxinha, tudo que é carboidrato que existe no mundo, que eu não tô nem pra dieta hoje, vou de shortinho, tá? Já tem outra calça também. Olha, ficou uma vibezinha aqui, não ficou? Presta atenção. Acho que é assim mesmo, tá mais despojado. Aí a camisa assim, abertinha, né, pra mostrar o peitoral, que eu não faço supino 2 vezes por semana pra não mostrar, né, isso. E é isso aí, meus amores, acho que eu vou botar o mesmo brinco e os mesmos acessórios de ontem, porque quem é que liga, né? Gente, eu vou precisar comprar roupa nessa viagem. Eu vim pra cá achando que a viagem ia ser um dia a menos do que realmente vai ser. Eu vim descobrir agora que eu vou passar um dia a mais aqui. E eu não tava sabendo disso não, gente, quando arrumei as minhas malas. Então eu vou ter que sair aí numa das galerias de Jeri, comprar algum lookzinho extra aí, porque é gata, além de fotografar, eu tava contando de dar a viagem tudo errado. E aí eu tô lascado, né? Mas enfim, gente, troquei a calça, vou botar um cordão, um brinco. Cerveja, mas agora nada, tá, gente? Gente, fomos ali comer uma pizza. Agora a gente se separou já da Adria. Porque estou indo atrás de um look que eu contei errado. Usei um look no dia anterior da Sods e aí amanhã tem foto que eu não tava planejando. Então, eu acho que eu vou atrás de algum look assim, meio praiano e tal. Na verdade, até esse look aqui que eu tô dava de usar, porque ele é uma calça, um chinelo assim, uma coisa bem despojada. Mas eita, que a galera tá feliz aqui. Mas é isso. Vou bater perna. Acho que lá no Beco do Forró é, mãe? Acho que é. É, deve ser um desses becos aqui, gente. Mas eu vou atualizando vocês.
Ai, gente, chegando agora em casa. Em casa não, né? No hotel, na pousada. Fiz compras. Na verdade, não só eu e minha mãe. Eu comprei a roupinha que eu queria. Minha mãe comprou uma bolsa que minha avó queria. E hoje eu vou mostrar pra vocês. Ó, gente, vou mostrar pra vocês o que que eu comprei. Gente, eu fui atrás de um setzinho todo liso, amarelo. Mas só tinha amarelo GG e G. A única coisa que eu achei perto do meu tamanho foi esse set aqui, que é M. Fiquei na dúvida se eu trazia um verde liso, menta ou esse aqui. Eu não gosto de coisa estampada, mas esse aqui eu provei e ficou lindo. E esse tecido aqui, gente, é viscose. Diz a minha mãe que quando lava com viscose, ele encolhe. Então é bom, porque como eu tava procurando uma coisa P, se eu tivesse comprado um P e eu lavasse, ele não ia mais entrar em mim. Se eu comprar um M e lavar e encolher, eu acho que ainda entra, gente. Esse conjunto aqui, ele saiu por 150. Na verdade, ficou 145, né? Mas o preço é 150. Eu amei muito, acho que eu vou usar ele pra fotografar. E, gente, o que minha mãe comprou pra minha avó foi essa bolsinha aqui. E minha avó adora essas coisas, gente. Essas bolsas de lona. E olha, tem um monte de bordado aqui, ó. A gente nem tinha mandado foto no WhatsApp da avó ainda, mas eu já sabia que ela ia querer a com bordado, que a gata tudo era dos bordados. Ela fazia bordado também antigamente. Nesse haul aqui, a bolsinha saiu por R$95, gente. Era 100, ficou 95. Esse aqui era 150, ficou 145. Fiquei meio sem bunda nesse short, né? Mas a gente puxa ele lá pra cima, que a bunda aparece. Que a roupa também é um pouco folgada, né, gente? Mas tudo dá-se um jeito na hora de tirar a foto. Qualquer coisa, mesmo. Entra numa máquina de lavar aqui, ó. Diminui daqui pra amanhã. Ai, gente, mas chega de besteira. Agora eu vou... Nossa, a iluminação tá horrível. Eu vou guardar o meu look, né, gente? Gente, ficou muito bonito isso aqui. Eu vou usar direto quando eu voltar pra minha cidade. Nossa, ficou uma gracinha. É isso, gatas. Vou descarregar as coisas do iPhone pro computador também, antes de dormir. E é isso aí. Vamos cavar a boca quente e dormir, que amanhã tem um corpo pra fazer. Tchau. Message from a new world I'd never known. Something about it felt like I've been waiting my whole life. Is this home? I can hear reason calling my name. Is that a tapioca? Hey. When I start to sing and suddenly it feels like. Vamos com a tapioca, besta. Ninguém vai comer mais, não. Bom dia, gente. Com a mesma blusinha de uns dias atrás, tomando aqui minha boa vitamina C. Hoje de manhã já tem passeio. Vamos com a Cami de novo, mas vamos fazer hoje o roteiro pelo lado leste, aqui em Jeri. Eu tô separando aqui os meus looks. E também tenho que organizar minhas coisas, tenho que fazer maquiagem. Já são 8h34 e eu tenho que sair daqui 9h30. Então não vou nem falar muito nesse vlog. Só vou virar aqui correndo e cuidar das minhas coisas, porque senão, gente, eu vou me atrasar. Então preciso ir. Gente, estamos indo agora pra onde é mesmo? Pro passeio no lado leste. É isso? É, lado leste. A gente vai ver um monte de coisa, inclusive a Glória Groove, que é a Lady Leste. Então, amanhã vai ser o passeio do oeste. Que é um passeio assim, não sei dizer, mas aparenta ser um pouco menos interessante do que hoje. Então, o negócio mesmo é hoje. Tô aqui com a Adria, que também tá gravando o vlog dela. Lá dentro do carro tá a mãe, tá a Camille. Ó, gente, tô mostrando aqui pra vocês o caminho, que as blogueiras só mostram o que é bonito pra vocês. Eu mostro a realidade, igual nas minhas resenhas. Ó, gente, são 10 em ponto da manhã. A minha visão é mais ou menos essa aqui, gente. Porque tem um toldo aqui em cima, né, pra gente também não pegar sol o tempo todo. O bom é que o carro é privativo, então só vai a gente e coube a fotógrafa e tal. Então, assim, eu recomendo vocês fazerem isso aí. Quando não é privativo é o quê? Coletivo. Quando é coletivo, vai muita gente. Aí vai até 10 pessoas. Aí, gente, né, eu não gosto de estar me apregando nos outros, não sei vocês. Gente, aqui é a árvore da preguiça. Tem uma fila do inferno. Não tem nada além dessa árvore aqui. E quem tá com preguiça de estar aqui sou eu. É, perguntaram se a gente queria parar aqui. Eu não vou parar aí não, gente, que eu tô usando é pra fazer foto, pra ver um lugar bonito e interessante. Eu. A árvore da preguiça é só isso aqui, hein? É. Pois se for só isso aqui, eu não quero parar, não. Pois tá bom, então ele vai sempre perguntando. Mas sério, eu não vou fazer uma fila pra tirar uma foto num negócio, numa árvore caída. A gente vai agora pra outro destino. Tem vários destinos interessantes hoje. E o cara já fez a gentileza de ter atrasado lá no hotel ainda de chegar. Então, não vamos perder tempo aqui, não. Continuamos.
arrasando, bastante foto saindo. Aqui no caminho, outra árvore, que é a mesma coisa da árvore da preguiça. Por que que o povo para e faz fila naquela outra lá? Aí, gente, pelo amor de Deus, vocês fazendo fila pra tirar foto ali, assim, cada um faz o que quer, né? Mas isso é uma coisa que eu não queria fazer. Gente, tiramos fotos lá na praia do Preá. Puxa, meus amores, vem aí o próximo ponto. Não vou mostrar muito caminho pra vocês, porque senão vai ficar muito repetitivo e as coisas são mais ou menos assim, como vocês estão vendo aqui no fundo, ó, gente. Nada demais, assim como eu falei, tem muita coisa que as blogueiras não mostram, mas eu mostro pra vocês. O Inception. Gente, chegamos aqui no lugar onde vai ter o buraco azul. Vai ter não, já tem. Ele está logo ali atrás, olha. Agora sim é um lugar bonito, gente. Tô amando tudo. Dá pra ter várias fotos lindíssimas aqui. A árvore da preguiça flopou. A praia do Preá emocionou um pouquinho, mas aqui realmente se emocionou de fato. When you want to get off the darkest ground, the gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. Saímos lá do buraco azul, tirei tanta foto linda, gente, tanta foto linda. Não gravei muita coisa de backstage, porque quem grava é mais o pessoal da minha família. Mas dessa vez não quis alô pra eles não, pra ficar gravando backstage não. Ontem era porque não tinha muita coisa acontecendo, era mais praia. Mas hoje eu vou aproveitar pra tirar muita foto, enquanto eles vão conhecendo. Estamos indo agora ou pro Lagoon Beach, eu acho, ou pra Lagoa Azul. Não sei se tô muito animada em conhecer o Lagoon Beach não, mas a Lagoa Azul eu tô. E é isso aí, gente. Mais no caminho, vocês assistindo o resto do vídeo. Olha, gente, aqui a gente tá no Lagoon Beach, que aqui é tipo um parque. Aqui é bem bonito, mas parece um pouco com o buraco azul. E, sinceramente, eu achei o buraco azul mais interessante. Mas, assim, aqui é muito bonito. Falar a verdade pra vocês, pode parecer brega, mas a coisa que eu mais achei legal foi esse caranguejo e um outro que tem lá atrás que eu não gravei. Porque quando eu era criança, eu ia muito em salinas e ainda vou até hoje. Mas quando eu era criança, eu sempre tirava uma foto no caranguejo que tem lá. Eu lembrei disso na hora. Acabamos de sair do Lagoon Beach e vamos agora pra Lagoa Azul, gente. Vamos de sessão da tarde. Vou tirar muita foto lá. Aqui o Lagoon Beach, eu gostei. Tá, gente, eu tô saindo mais pra tirar foto, tô mostrando pra vocês. Assim, é óbvio que vocês vão aproveitar mais. Eu é porque vim com a intenção mesmo de tirar foto aqui em Jerê. Mas é isso aí, o áudio deve estar péssimo. Mas eu vou mostrando um pouco mais do caminho pra vocês verem que é tudo mais ou menos o mesmo tipo. Gente, aqui na Lagoa Azul, eu achei que ia emocionar, não emocionou tanto. Nossa, eu com o dedo na frente da câmera, parece que não vai gravando. Mas achei que ia emocionar mais. Tiramos algumas fotos. Eu troquei o look. Na verdade, eu acho que pro Os Últimos Destinos, eu vou aproveitar essa camisa aqui. Eu vou usar o short que eu tava no começo. Na verdade, acho que eu vou tirar foto de sunga também. Ainda não tirei foto de sunga hoje, né? Tem que dar uma biscoitada no Instagram pra vocês dar like, né? Porque vocês são assim. Os caminhos sempre são muito semelhantes, gente. É estilo de quando eu tava chegando aqui em Jeri, que eu mostrei pra vocês. Olha só, é tudo mais ou menos assim. Desse lado aqui é bem bonito, gente. Tá mais bonito do que nos caminhos dos anteriores. Guess it's been a while. Since I fell in love, but after last time, don't wanna mess things up. Ó, gente, vamos pegar aqui um caminho. Ui, porra! Vou pegar aqui um caminhozinho mais escondidinho. Dar aquela volta todinha, chegar lá do outro lado da praia. Porra, mas esse negócio aqui vai ficar tacando sei lá toda hora. E, gente, aqui dentro do carro. Dentro do carro não, né? Que eu tô fora, né? Sempre é uma tremedeira, uma coisa assim, que nem vocês estão vendo. A gente tá dando a volta em volta da praia. Aí, gente, estamos pegando chuva. O Mãe até perguntou se a gente queria baixar aqui o negócio, mas não quero não, porque senão não tem como mostrar pra vocês. Love, just let me go, cause I don't wanna feel the pain of holding on and keeping strong. So now I'm moving on. Gente, chegamos aqui na Lagoa do Paraíso. Aí aqui tem o Alchemist Beach Club e tem uns outros que são mais na frente. Só que eu não vou ficar aqui porque tem simplesmente 2.000 carros estacionados lá na frente. É uma coisa que é muito de turista, sabe? Tipo, os guias geralmente eles sempre levam lá no Alchemist. E assim, é legal que tem o parque aquático, mas como vocês sabem que eu não me importo muito com isso, eu vou lá nos outros, porque eu quero bater mais fotos no lugar onde tem menos gente. E pra fotografar, realmente, não dá pra fotografar com 1 bilhão de pessoas atrás. Música.
é o lugar mais lindo. Aqui, o pedacinho do paraíso. É aqui que tem as redinhas, que a galera tira foto, eu já tirei as minhas. Gente, aqui definitivamente é o lugar mais lindo. Eu tô morrendo de frio mesmo. Mas, gente, a água aqui, ó, é literalmente um pedacinho do paraíso. Tá aqui, é muito lindo, gente. Eu acho que esse é o lugar que mais valeu a pena visitar, tirar as fotos. Eu tô no frio da porra. Tanto que esse aqui foi o último lugar que eu visitei, né? E foi o último lugar que eu entrei na água, que eu molhei o cabelo, que eu molhei a roupa. E o cabelo ia estragar nas outras fotos, né? Amanhã não tem ensaios, assim, profissionais, vai ter só foto mesmo batida. Então amanhã é o dia que eu mais vou realmente curtir Jericoacoara. Apesar de que o passeio do Oeste, ele não é tão interessante assim quanto o Leste. Então se você tiver pouco tempo, eu recomendo mais o Leste. Mas é isso aí, gente. Eu tô morrendo de frio, tô, assim, pelejando aqui pra saber como é que eu vou sair daqui. Mas vem muito aí. Tudo aqui é muito lindo, muito, muito, muito lindo mesmo. Ai, gente, estamos aqui indo embora do Palácio do Paraíso. Foi o lugar mais bonito pra mim, na minha opinião. Tô aqui com a mãe, a Adri já foi na frente. E eu tô morrendo de frio. Eu ainda vim descalço pra fazer o favor. Coloquei outro conjuntinho, mas eu já me sequei, então tá mais tranquilo. Então, gente, estamos saindo aqui da Lagoa do Paraíso, que eu devo ter falado o nome errado 500 vezes nesse vlog, mas estamos saindo aqui, eu, a Adria, de volta pra pousada, mas antes a gente vai passar lá no Parque Nacional, que a gente já foi ontem de pé. Não sei se eu cheguei a mostrar pra vocês ou se eu não gravei nada, acho que nem gravei. Mas é isso, eu sei que eu já tô ficando muito cansado, já aproveitei muito, porque esse último lugar foi lindo, até gravei pouco pra vocês, mas é o lugar mais bonito que a gente já passou hoje, gente, juro pra vocês. Acabamos de sair da... Eu nunca sei de nada, mas enfim, estamos chegando numa estrada aqui que é o momento, que é entrar a estrada de entrar no Parque Nacional. É, meus amores, estão passados que eu tô... Eita! Olha ali, gente. Essa aqui é aquela parte que é só árvore de novo, que eu acho que eu já mostrei pra vocês na vinda. E que, sendo bem sincero, por mim, na volta, eu não estaria passando de novo, mas... Vem aí. Esse vídeo aqui... voltaria. Esse vídeo aqui vai ser igual as minhas resenhas. Da verdade sobre tal maquiagem, isso aqui vai ser a verdade sobre o Jericoacoara. Que as blogueiras só mostram a parte bonita, a gente tá mostrando as bagaceiras também, gente. Tem os lacres e tem os momentos, né? É isso. E, gente, o bom é que a gente transformou aqui numa carruagem, porque tudo fechado. Porque o tanto de chuva, de galho e coisa que ia passar, a gente se preocupa, assim, no máximo com os respingos e também com... a tremedeira toda, né? Que é o que é mais complicado. Mas, gente, eu ia falar uma que vale a pena, mas no momento eu não tô pensando. Depois eu penso em alguma coisa. Ah, meio do nada. Ui! Ai, gente, eu me É, gente, não tá mal feito porque eu quero, porque eu não consigo gravar reto. Desculpa! Quem é que não assiste isso aqui? Ai, minha cabeça! Ai, entrou no meu ouvido! Ai. Se eu não morrer até agora, Deus não vai deixar morrer bem que não, é sério. Ó, gente, ele tá lindo. Não tem nada de diferente do que eu já mostrei pra vocês antes, mas tá lindo sim. Eu preciso gravar isso aqui. Pra melhorar. O carro passou em cima da box desse cavalo. A pedra fresquinha, foda-se. Chega! Tortura psicológica tem limite. Dióxido de carbono com rock. Esse carro tá foda. Ai, gente, chegamos. A pousadinha tá serenando ainda. Já tô raciocinando de novo, porque tanto dióxido de carbono tá cheirando aquele carro ali. Mas vou fazer um xixizinho, tomar um banho e abalar muito aqui. Descansar.
passando. Gente, tamo indo ali bater perna, eu amanhã a Adria. E tá muito frio. Eu preciso comprar uma roupa, porque ontem eu fui comprar pra hoje e eu já tô ficando sem roupa. Gente, eu calculei tudo errado. Na verdade, eu tenho muita roupa pra usar nessa viagem. Só que como eu usei muito pra foto, e aí em foto pegaria, pega água, pega não sei o que, gente, eu preciso comprar roupa pra poder terminar a minha viagem aqui e voltar. Que a Adria também foi uma viagem de 3 semanas, não sei que viagem longa é essa. Mas estamos indo bater perna. Vamos também jantar, é isso? Graças a Deus que eu quero comer logo. E é isso, meus amores. O look é a camisa que eu já... Vai virar minha bativeste que eu já amei. Short e chinelo. E é isso aí. Gente, hoje já é dia de semana. Já tá ficando tudo mais tranquilinho por aqui pela vila, ó. Já tá menos gente. No sábado, eu acho que foi quando eu cheguei aqui, tava muito mais cheio. Uma lojinha de 0 a 20 aqui, gente, que eu quero muito ir lá. Que eu tô com cara daquelas lojas, tipo assim, ai, 0 a 20, é tudo a 20 reais. Mas eu quero muito ir lá. Eu quero ir lá comprar bugiganga. O máximo possível que vocês pensarem na vida de vocês, eu quero ir lá. Gente, a gente tá viciado em vir aqui, ó, no Beco do Guaxela. Que todo dia a gente entra aqui, mas eu amo. Inclusive, o look que eu achei de hoje foi aqui por esse beco. Oh, gente, um jumentinho no meio da rua. É um burro, não sei o que é. Sei que não é um cavalo. Gente, quando era criança, eu... Olha, ele indo dormir. Gente, passado. Ai, que amor. Os jumentinhos, gente, se coçando ali no chão. Gente, agora que tá dando 7 horas, já compramos algumas coisas. Já estão se irritando comigo, que eu também não mereço nada. Procurando alguma roupinha. Acho que em tons marrons, que eu inventei isso na minha cabeça agora, gente. Encontrei um óculos que eu vou mostrar pra vocês no hall mais tarde. E essa menina bem aqui do meu lado também vai participar do hall, que ela vai mostrar as coisas dela também. Que ela não gravou meus take hoje, ela vai participar do hall. Gente, achei a camisa marrom linda, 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 linda. Estilo assim que eu tô usando, só muda a manga. Já já tem haul pra vocês. Estamos já chegando aqui. Ai, não aguentava mais. Vamos de haul de Salinas, não, que cidade que a gente tá? Jericoacoara. Jenny Papo das Galinhas. Isso aí. Vamos lá. Pode começar. Essa bolsa aqui, gente, a gente encontrou um achadinho aqui, né? Isso, de palha. De palha, não tô conseguindo abrir, né? Mas enfim. É, meus amores, um momento. Deixa eu abrir pra tu. Aqui, aí, não. Abriu. Mostra lá a frente dela pras meninas. Olha só, é uma bolsetinha de palha, que tem um fecho, um lacre aqui na frente. E por dentro, ela é rosa. Essa bolsa aqui é da nossa mãe, que ela escolheu pra ela. E a Adri também escolheu uma pra ela. Mostra aí a tua. A minha é essas redondinhas aqui, gente, que tem um tempo que eu queria. Isso. E ela abre aqui, ó. Olha, e ela tem a alça maior, se acaso você precisar. Eu acho que a alça não tá quebrada. A alça quebrou. Eu acho que não sei, não tô entendendo nada. É porque tem como abrir, tem como esticar aqui, ó. Entendeu? Pra ela ficar maior. Pra ajustar, meus amores e meus horrores. Sim. Nessa mesma loja das bolsetinhas, eu comprei 2 óculos, gente. Esse aqui que eu achei muito feio. Vocês sabem que eu adoro rapazes feios e óculos feios também, né? Beijo e uso o tempo inteiro. E, gente, esse aqui eu achei horrível. Ele tem essa parte aqui mais... pontudinha, muito feio. Agora, um que eu confesso que eu achei lindo, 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 lindo mesmo, de verdade, foi esse aqui. Gente, olha esse óculos, vai se lascar. Eu me achei o momento. E agora eu tenho mais 2 óculos pra minha extensa coleção de óculos feios. E no caso, eu achei esse aqui também, foi 20 reais. Que também é um óculos feio, assim como... Não, não. Mostra lá pras meninas. Eu gostei dele, por causa dessa pegada pontuda aqui. Pode falar mais alto, que aqui é a garganta de microfone. Eu gostei desse, ai, por causa. Ai, pô, não era pra me deixar surdo. Das pontinhas aqui. E a saída, né, que eu preciso... Por causa do look dela de amanhã. O look dela de amanhã é todo azul. Aí ela comprou a bolsetinha redonda e essa saída de praia. E, gente, agora vocês vão cair pra trás. Tudo que a gente mostrou pra vocês... Custou? Exatamente 20 reais. Cada item foi 20 reais, gente. Acho que a gente gastou 160 no total nessa 140. Loja. 140. 140, sei lá. Foi muito barato. Na verdade, gente, calma aí que ainda tinha mais um item. Só as que sabem gravar roupa. Eu comprei essa sunga, gente. Uma sunguinha assim, bem P. E, gente, tudo foi 20 reais. Isso foi 20 reais, isso foi 20 reais, isso foi 20 reais, isso foi 20 reais. Nada foi mais caro do que 20 reais. Tinha coisa mais barata, tinha coisa de 10 também. Tinha bijuteria. Mas as coisas de 10 reais, tava muito caro pra ser 10 reais. Agora, as de 20, tava muito barato pra ser 20 reais. Então foi o momento, gente. Aí, aproveitando que eu comprei uma sunguinha a marrom e um óculos a marrom, eu comprei
uma camisa, porque eu sou o quê? Uma vagabunda básica, uhum. Só uso as mesmas coisas. A gente entrou numa loja, passou meia hora olhando as coisas, achou tudo feio. E aí, quando eu tava saindo, eu vi essa aqui, gente. Tinha essa aqui que eu tô usando, só que ela tem uma diferença na gola. Como é o nome da gola do braço? Manga. É a manga, no gente. Punho. No punho. Ai, nossa, só as que sabe. Ela é literalmente igual toda outra camisa que eu já usei na minha vida. Só que ela tem um negócio que eu nunca tinha visto antes, que é isso aqui, ó. Tem um elástico. Gente, eu achei isso aqui tão coisa de quem não tem o que fazer. Paguei R$150 nessa camisa. É isso, gente. Boa noite. Quer dizer, boa noite. Não, é. É isso, gente. Tchau pra essa parte do vlog, eu, hein? Gente, não me deixaram dormir. Vamos aí jantar ainda. Porque aparentemente a gente tem que comer pra sobreviver. Aí a iluminação com a luz apagada ficou mais bonita. Acho que é porque dá de ver menos detalhes da minha cara feia. Gostei. Ai, gente, finalmente no hotel. Depois compramos umas gordicezinhas. Eu comprei uma torta banoffee. Eu sei que agora eu vou comer. Se Deus quiser, eu vou dormir. E é isso aí, meus amores. Que amanhã ainda tem rojão. Que temos o passeio do Oeste, né, meus amores? Que não tá prometendo, mas eu espero que emocione. Então, gente, mais um dia novo agora, indo pra o passeio do lado oeste, né, gente? Hoje não tem fotógrafo, hoje é uma coisa assim, mais chill e tal. Já estamos saindo, que na verdade, hoje estamos levemente atrasados. Olha só, gente, como a praia tá linda hoje no sol. Ontem, anteontem, não tava tão legal assim no vídeo, porque tava nublado, mas nas fotos sai perfeito, né, gente? Porque ninguém merece tirar foto debaixo do sol com aquela sombra na cara. Mas tá muito, muito, muito lindo aqui, gente, hoje. Gente, tinha um monte de peixinho pulando. Ali, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. Olha, um monte de peixinho, gente. Não sei que peixinhos são, mas eles estão indo pra muito perto da areia, eles têm que ir pro mar. Ai, eu amei, o meu ficava aqui até mais tarde. Só que aqui não tem barraquinha, não tem nada, gente. Esse lugar aqui, o monstro tá arrombado. Mas eu preferi chamar aqui de arrombado, já é mais engraçado. Mas é lindo. Possivelmente agora estamos indo no passeio do cavalo marinho, que quem vai gostar muito é o meu sobrinho. Mas vamos torcer pra que acabe logo, é isso aí, meus amores. Um beijo. A gente acabou de sair e a gente já tá mais ou menos na metade. Tá pegando aqui um sol bem gostoso. Eu acho que não demora tanto, gente. Mas aqui também é bem bonito, mas também vai ser bem rápido. Gente, quando bate o sol, a água fica verdinha. Verdinha, verdinha. Acho que a gente chega daqui uns 2 minutos lá, gente. É bem rápido. Gente, na descida foi um entre trancos e barrancos. Quase todo mundo cai do negócio. Que era para segurar. Segurar até aonde? Acho que
matéria do ar mesmo, porque não tem nem onde segurar ali. Mas é isso aí, gente. Eu falei pra vocês ser rapidinho, acho que não foi nem 3 minutos. Já atravessou lá do lado pra cá. Olha, gente, a gente tá fazendo agora a trilha do mangue. Agora pra onde você está indo é um mistério. Gente, aqui é o caminho dos mangues. É, eu vou mostrar pra vocês. Nossa, começou a chover. Eu não queria estar aqui. Na verdade, não é caminho dos mangues aqui. Deve ter outro nome. Tem umas coisinhas interessantes pra tirar foto. Mas acho que não fotos que eu tiraria. Porque, sinceramente, tá começando a chover, gente. Já tô começando a ficar incomodada. Eu que não pergunto tempo esse que bom, gente. Eu não sei vocês. Estamos aqui ainda, não sei pra onde, talvez pra tomar água, talvez pra o hotel, se Deus abençoar. Mas a questão do esquibundo é realmente... Ai, meu Deus, ó, segura, gata. Segura, senão cai. Coitado do Miguel na frente. Tem que fazer cardio, a mãe aqui. Tá se segurando muito. Eu vou pra Alessandra, mas eu vou por 2 dias, não por 1 semana, gente. Não vai fazer. Gente, tudo ali... Ah! Desculpa! Ui, eu vou morrer! Vai nada, gata! Segurando! É falta de casa, minha filha, esse manque! Já que temos o deserto do clone, a qualquer momento encontraremos a Jade. Você sabia que eu nasci na época do clone? A minha mãe é a doutora Alvieri, ela fez 2 clones. Gente, eu já abusei isso aqui! Eu queria chegar logo em alguma praia, ou então podia me deixar no hotel. Que é isso? Ah, segura! Segura! Ui! Nossa, a Adela tá no restring aqui comigo e com a mãe. Que de acordo com ela, nós não somos aventureiros. Mas amor, que aventuras são essas? Eu não. Eu não. É bom. Dá a tua opinião aí no meu canal. Não, vocês são muito abertos, isso é engraçado. É muito bom. Precisa ir pro lugar deles pra reclamar. Ai, segura! Não, não é rampa não agora. Segura. Não é rampa, é montanha. Não. É montanha, gata. As montanhas de. Ah, que... é uma curva. Dunas. Gente, já vai pensando andando em círculo. Segura, segura. Meu celular já era. Pega aí o iPhone. Eu vou pegar onde que eu vou. Chuta pra fora do carro, tá ótimo. É isso, gente. Tem que gente. Pegar uma hora a gente chega em algum lugar. Segura agora, tu mesmo. É, joga no lixo. Segura, mulher. Segura. Gente, agora tem essa rampa aqui pra subir aqui. Agora que o carro das gatas começa, ó, presta atenção. Aqui é a parte de baixo. Eu tô enxergando nada nessa sala, mas é por aí, gente. O fim e o começo. Aventureira zona. Subindo. Deixa eu tentar aí também. Quase não consegui, parei lá na tarde, achei que eu ia morrer. Mas eu já sobrevivi 5 minutos de escada na academia. Isso aí é brincadeira de criança, gente. Que eu juro pra vocês, prefiro subir uma dessa bem do que fazer escada. Horror. Não sei se vocês viram alguma coisa que as imagens ficaram assim um momento, mas esse vídeo todo assim tá um momento, né? Então vocês aguentem aí. Nossa, tá sendo bigode, então são 3 bodes, gente. É uma família de bodes. Gente, tem um filhotinho de bode ali, ó. São... deve ser os pais dele. Gente, eu amo que eu adoro comer batata com vinagre, que é uma coisa muito esquisita. Mas que eu genuinamente acho uma delícia. Aí pedi um vinagre, eu não trouxe um de 500 ml, mas eu amei. Estamos saindo do restaurante, gente. A comida caríssima, mas uma delícia. Achei que valeu muito a pena. Foi o momento agora, cara, que tá só o vento, vai ser só o tremelinho do vlog. Agora a gente tá saindo de camocinho, vamos atravessar a balsa de novo. Nem cagou pro meu vlog. Mas, graças a Deus, né, que a gente vai voltar de camocinho.
Gente, eu vi o meu pedacinho disso aí. Aparentemente eu dormi. Porra, você caminha aí, você precisa até dormir no jeito. Ai, gente, finalmente hotel. Basicamente, já estamos, talvez, nos últimos minutos do vlog. O passeio do lado leste esmurra muito do oeste. Sinceramente, do oeste aqui é só pra quem tem muito interesse em conhecer. O do leste é muita coisa bonita, uma atrás da outra. Muita coisa bonita, uma atrás da outra. O do oeste, sinceramente, não vi nada demais hoje. Pode soar que eu tô sendo muito chato, mas é porque eu sou do nordeste, gente. Eu já viajei por vários lugares, vi muita coisa bonita. E assim, o que eu vi de diferente aqui em Jericoacoara do que eu nunca tinha visto em lugar nenhum antes foi o lado leste. O lado oeste eu já tinha visto coisa muito semelhante antes. E, gente, assim, pra quem se aventura aí na jardineira, igual eu fiz em todos os trajetos, é realmente bem cansativo. Mas eu fiz o que eu quis, né? Eu podia ter ido na parte de dentro da Hilux, eu escolhi fora porque eu quis. E é isso, gente. Eu vou fazer xixi, vou pra piscina agora pra ver se pelo menos aproveito alguma coisa esse dia. Acho que mais tarde eu vou tomar um cafezinho também, e é isso. Eu fui lá na piscina, eu esqueci de gravar completamente, tava eu, a Adria, meu sobrinho. Foi muito divertido, agora eu acho que eu vou tomar um café aqui pertinho, que a gente conheceu ontem. É muito legal também, mas eu vou tomar um banho antes, porque eu tava na piscina, né? Então, preciso. Eu não tô vlogando mais nada, mas a gente veio dar uma voltinha aqui na vila, fui tomar um café. Estamos batendo perna e tô tirando foto. Tá bonitona aqui, olha só, ela no letreiro de Jericoacoara, é, amor. Nós vamos lá pra tirar outra foto. Não, gata, tu nem memória, nem vontade aqui, tchau. Junta os gelados pra eu mostrar aqui no vídeo. Meu Deus, que coisa linda. Eu também, isso. A gente pediu aqui um sorvetinho. Chocolate belga e cappuccino diet, meu Deus, perfeito. Muito, muito bom. Muito bom. Uma das coisas boas também que eu não falei pra vocês de quem fica nessa rua que eu fiquei é que tudo é muito perto de tudo. Tipo, você pode entrar em outras ruas, em outros becos e tal, mas a gente anda de pé aqui tranquilo, dei uma voltona e rapidinho eu já chego de novo na rua que eu tô hospedado, sabe? Então isso foi uma das coisas que valeu muito a pena. Olha, gente, vim aqui no outro quarto, que é o quarto da Adri, na verdade, que ela deve ter mostrado no vlog dela, que ela também tá vlogando. Olha aqui, dá de ver no telhado, olha. Tem dois filhotes de gatinho, que é uma mamãe gato, fez o ninho deles. Não é assim que chama gato, né? É assim, olha, um foi embora e ele ficou o outro. Mas a mãezinha deles anda direto por aqui por baixo. Acho que eu já até devo ter gravado ela aqui no vlog. Meu Deus, essa outra câmera é muito ruim. Já devo até ter gravado ela aqui no vlog, mas ela vive andando por aqui. E aí ela cuida deles lá no telhado, que eu acabei de mostrar pra vocês. Ó, oh, gente, a gatinha que eu falei pra vocês, ela é a mãe deles, que mora lá em cima. Últimas vezes saindo e agora indo atrás de comida, a gente vai jantar em algum lugar que seja muito perto, porque eu tô com preguiça de andar nessa roupa, ainda mais ainda, que toda hora meus peitos ficam pulando pra fora, tenho que puxar aqui, ainda mais que tem um monte de criança. Não, eu tô muito puxando pra frente. É, gata, eu tô todo feio aqui. Engordei 3 quilos já. Eu devo ter engordado uns 4. Mas vem aí, gente. Passarinho, sai! Bom, gente, então é isso. 9:30 da manhã, já estamos no finzinho do vlog. Já já a gente vai embora. Então, a gente basicamente já tá chegando no finzinho do vlog. Se você gostou de assistir esse vlog, já vai deixando seu like aí embaixo. Comenta aí embaixo o que, que você fez quando você fez ingerir, ou o que, que você vai fazer quando você vier pra cá. Ou se você não tem curiosidade nenhuma de vir aqui também, comenta aí embaixo. Não esquece de fazer aquele balangando todo, deixa o like, se inscreve no canal, compartilha o canal com os amigos. Me segue nas minhas redes sociais, tudo em @gajotrd. E com tudo isso dito, eu acredito que nós já estamos chegando no finzinho do... É, tem que acabar mesmo esse vlog, viu? Com tudo isso dito, eu acredito que nós já estamos chegando no finzinho do vlog. Eu sou Gabriel Jordan, muito obrigado por assistir e esse foi o De Férias com Jordan em Jeri.
See you.